Não é isso! Parará! É a saideira do dia! Cara, olha só, jogo de velho, jogo de velho, não corre a bola. A gente tem que fazer a bola correr. Porra, não adianta. Ó, ah, esse tem sacanagem, né? É a última do dia. Boca Juniors contra Vélez. É Faustão contra William Bonner. É o duelo do dia. Vélez todo de azul e o Boca Juniors de camisa branca e calções azul marinho. William Bonner tá, William Bonner tá jogando? Eu não tô vendo o William Bonner. Tá fora. O William Bonner tá do lado de fora. Ele não jogou semana passada. O William Bonner. Que o querido amigo William Bonner tá do lado de fora. Não sei, vamos ver se ele entra, né? Começou no banco. William Bonner. Tá aí Donald Trump. Stoichkov, artilheiro da Copa de 94. Esse tem história, esse sabe tudo. Lá vai Zacarias. É esse o problema, tinha um problema. Mas olha só, se a gente tiver, eu acho assim, se eu não vi o mal jogar na zaga, então não conheço. Lá vai Alexandre Faustão. Faustão tá jogando. Raí. Beleza, agora, aí a gente passa a ganhar meio campo, porque hoje a gente joga com três no meio e dois na frente. E aí, quando o time dos caras tem quatro no meio, o meio deles tá sempre mais gente, aí a gente corre pra caralho. O Rodrigo tá jogando assim, né? E aí ele joga muito. Não, nossa, o Rodrigo tá jogando zagueiro. Então, dentro de nós, hoje é um três nosso, cada quatro deles, tem sempre uma mais deles. Então a gente marcava, corria. Pô, jogava o Jair, o Caré, o Marquinho e o outro menino, o Claudio. Jogava os quatro com bola. Sim, mas porque a gente tá correndo mais, né? Depois você vai cansando.